O Leandro é recém-chegado de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Terra de frio, mas que tem seus dias de calor intenso. E com a turma ele está descobrindo o clima de Uberlândia. Bah, aqui é um calor agradável, né? Bem diferente de Porto Alegre. Né? Mas é, um, tá bem, é bem agradável. Hoje o dia está excelente. Mas não dispensou água de coco. Ah, não. Deu uma meia hora de caminhada e tivemos que parar para dar uma água de coco para hidratar, né? A água de coco, inclusive, é o carro-chefe desse quiosque no Parque do Sabiá. Em dia de calor, o trabalho o dobra por aqui com demanda de outras bebidas e alimentos gelados. Sai muito água de coco o dia todinho, até o horário de fechar a loja. Até às vezes passa o horário um pouquinho que sai muita água de coco. Açaí sai bastante. Suco natural, muito o dia inteirinho. E vende assim quanto a mais? Sei lá, vocês trabalham dobrado? Trabalho dobrado. Não tem, às vezes, nem horário nem para descansar. Que é o dia inteirinho. De acordo com o IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, até no sábado uma massa de ar quente e seco pode ganhar força em áreas das regiões centro-oeste, sudeste e sul do Brasil. Isso se estende para as próximas semanas. E isso, claro, pode gerar uma nova onda de calor que vai afetar a todos nós aqui no Triângulo Mineiro. A previsão é de temperaturas máximas chegando a 36 graus. Na chegada né, do outono é bem comum que já tenha também a penetração de algumas frentes frias. Com esse bloqueio atmosférico, com essa massa de ar quente e, e seco, ela impede qualquer outro sistema úmido ou um pouco mais frio que chegue até, até aqui em Minas Gerais. Esse bloqueio atmosférico, ele não deixa fazer a troca de temperatura entre a superfície e a, a atmosfera sobre ele. Então fica como se fosse um ar quente e seco aprisionado aqui acima de nós, que vai permanecer por longos dias. A gente tem uma onda de calor assim definida quando a temperatura média, pelo menos esperada para uma determinada região por dois ou três dias, fica 5 graus Celsius a mais do que a média mensal para aquele período. É o que a gente tem vivido nos últimos meses e como a gente vai passar mais uma vez. E em períodos como este, o trabalho do Rufino pode aumentar em 70%. É aquela hora que o ar-condicionado do carro parece falhar e o dono se lembra da manutenção. A tendência do ar-condicionado nessa época é diminuir. Como essa onda do calor está vindo, aí vai aumentar uns 60%-70% o serviço. E a dica que ele deixa é simples: antes do calorão, faça a manutenção com frequência. Não deixe para quando o equipamento for mais exigido. A pessoa não faz a manutenção. Aí, como é que um ar vai gelar desse jeito?